Shalom. Aqui fala o apóstolo Honor Kutane. Estou a falar com os irmãos a partir da província de Inhambane. Agora estamos em Masinga, depois de uma cruzada ontem em Morumbene. Estamos a caminho de Vilanculos. Glória a Deus, glória a Deus. Eu queria ouvir um grito de alegria, todo mundo a dizer glória a Deus. Aleluia, aleluia. Glória a Deus. Eu sei que aí tem muitos irmãos internacionais que vieram de Angola, da África do Sul, da Inglaterra, de Alemanha, de muitos países. Também quero ouvir os irmãos internacionais que estão aí a dizerem glória a Deus. Amém. Neste momento, é só abrir o seu coração, tudo é possível. Daqui a alguns minutos eu vou orar pelos irmãos. Se está aí alguém doente ou enfermo, não importa qual a doença que tem, para receber cura e libertação, em nome de Jesus Cristo. Aleluia. Alguém pode dizer, mas o apóstolo Moro não está aqui fisicamente. Como é que eu vou ser curado se ele não me tocou com a sua mão? A Bíblia diz que Deus é Espírito. Jesus disse, Deus é Espírito. E embora que aqueles que o adoram em Espírito e em verdade. Adorar a Deus em Espírito significa adorá-lo a partir do seu homem interior, a partir do seu coração, a partir do seu Espírito. Deus não é um ser físico, com um corpo físico, mas Ele é Espírito. Sendo Ele Espírito, Ele é ilimitado. Não há limite para o que Ele possa fazer. Mesmo agora, estou a ver uma irmã com fortes pontadas no coração a ser curada em nome de Jesus Cristo. Há umas três irmãs e 14 homens que têm problema de gastrite. Estão a ser curados agora mesmo em nome de Jesus. Teve um acidente e fraturou-se a perna esquerda e já recebeu cura na sua perna esquerda agora mesmo em nome de Jesus. Estou a ver uma mulher com pernas inchadas. As tuas pernas estão inchadas. Um homem com uma dor na cintura e uma dor na coluna deixa receber cura pelo poder de Deus em nome de Jesus Cristo. Uma irmã está aí com paralisia no braço esquerdo. Tem paralisia no braço esquerdo. Essa paralisia no braço esquerdo e na perna esquerda está sendo removida agora mesmo em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Estou vendo alguém com problema de vista. A sua vista está muito amarelada, muito vermelha. Receba a cura em nome do Senhor Jesus. Há uma irmã que está aí, que não consegue conceber, usou uma blusa branca, deixa receber libertação e vai conceber e será mãe em nome do Senhor Jesus. Estou a ver sete mulheres com hemorragia agora e saem com coágulos de sangue, Essa hemorragia está a secar completamente. Em nome de Jesus. Há uma irmã que estou a ver, meio baixinha, forte. A irmã teve um aborto espontâneo, perdeu o seu feto, a sua gravidez. E saíram coisas como se fossem carninhas. Está a ser liberta agora mesmo. E vai conceber e será mãe, em nome de Jesus. Estou a ver alguém com dor nos dentes, receba a cura nos seus dentes, em nome do Senhor Jesus. Em nome do Senhor Jesus. Alguém com uma dor de cabeça no lado esquerdo, afeta mais o lado esquerdo, e não consegue ouvir bem com o ouvido esquerdo, está sendo curado agora mesmo, em nome de Jesus. Obrigado, Senhor. Um homem que foi enfeitiçado os pés,
os teus pés fervem e doem por baixo. Está a ser curado agora mesmo em nome de Jesus. Há um irmão que está aí e pegou documentos de uma empresa. A sua empresa faliu, não, nada está a andar. E eu oro por si. O irmão já recebeu a graça e essa empresa está a ser abençoada, restaurada. E eu abro portas para si e vai começar a prosperar em nome do Senhor Jesus. 33 irmãos acabam de receber emprego agora mesmo em nome do Senhor Jesus Cristo. Alguém com desenteria, é curado agora mesmo. Estou a ver uma irmã aqui na garganta, sente uma coisa como se fosse um espinho na garganta. O dono do banho arrambou a chama, fica em colo. Esta ser liberta e curada, vomita essa coisa completamente em nome de Jesus Cristo. Um homem com impotência sexual é liberto agora mesmo em nome de Jesus. É liberto agora mesmo em nome de Jesus. Ah, glória a Deus. Eu quero ler uma coisa aqui para os irmãos na palavra de Deus. Muito importante antes de orar para vocês. Tudo é possível neste momento, tudo é possível. Se você pode crer, tudo é possível. Mesmo agora, ler desta versa de vocês. Há uma irmã que trouxe uma menina muda, que não consegue falar, muda. Ela está a ser liberta e curada agora mesmo, em nome de Jesus. Quero ler duas passagens da Bíblia para os irmãos. Estou a ver um homem com vírus da HIV e SIDA ser curado agora mesmo, em nome de Jesus Cristo. Uma irmã que sofre do homem da noite, do marido espiritual, está a ser liberta e vai receber seu casamento hoje. Estou a ver alguém com uma dor na barriga, como se tivesse um saco de areia dentro da sua barriga. A barriga está pesada e dói muito. Está a ficar inchada. Receba a cura no seu estômago, na sua barriga, em nome do Senhor Jesus. Um jovem está aí e quatro mulheres que têm problema de hemorroide. Estão a ser curadas dessa hemorroide, de ser removida em nome de Jesus Cristo. Muito obrigado, Senhor. Vocês têm sentem dor nos ossos, sente um calafrio nos ossos, receba a cura agora mesmo em nome de Jesus. Quero ler duas passagens para os irmãos. Há um homem que está aí, o irmão sempre vomita sangue, seja curado agora mesmo. Estou a ver também o irmão, o problema dos rins. Receba a cura nos seus rins, receba a cura nos seus pulmões, em nome do Senhor Jesus. Uma mulher que veio à igreja com um mioma grande. O médico disse a você que você não ia conseguir por causa do mioma. Mas esse mioma está a desaparecer agora mesmo, em nome do Senhor Jesus. Glória a Deus. Estou a ver uma irmã, acaba de receber novas trompas e novos ovários, em nome do Senhor Jesus. Uma mulher que está aí, há 3 dias você não dorme, porque sofreu um assalto em casa, e vieram pessoas armadas à sua casa, e acertaram a casa, e você não dorme há 3 dias, e saiu da sua casa por causa de medo. Assim diz Deus, tudo que foi roubado de si, deixa ser restaurado agora mesmo, não tenha medo. Nenhum mal virá a si, e todos que buscavam destruir a si foram todos derrotados e paralisados e cegados completamente em nome de Jesus. Meu irmão está aí, você tem um estaleiro, faz blocos e também vende areia, pedra. Tem um caminhão que está parado, há um demônio que está bloqueando seus negócios, mas agora mesmo eu quebro essa maldição e seus negócios vão começar a prosperar em nome do Senhor Jesus. Meu irmão está aí, é visitante internacional. Tem um caso no tribunal de injustiça do imóvel. E também são dois casos. Um é do imóvel e o outro é do seu serviço. Se ser injustiçado,
receba a sua vitória em nome de Jesus. Amém.